小ぎつね丸。はい。なぎきつね。うん。Hoje daremos continuidade ao treinamento entre raposas. Como sabem, a melhor forma de lutar em harmonia é estando em harmonia uns com os outros. Então... Espere. Como você acha que eu posso estar em harmonia com aquele estranho ali? Nagitsune não é estranho. É apenas reservado. Fazer o que, né? Bem, então vamos ao treinamento. Começa! Palmas, pessoal! É isso aí! Vocês viram que vai de uma coisa meio uma bruxa fazendo...